Tudo pronto para a partida, todas alinhadas. Talvez agora foi dada a partida para a Breeders' Cup Souvenir Fires Turf versão 2018. Prova de grupo 1, Churchill Downs, Estados Unidos da América. Meia dúzia tomou a ponte. Newspapers of Record, número 5, perdendo todas as dúzias. Godolphin, La Pelusa em segunda, para 10 aqui para fora. Pac-Man em terceiro. Stellar Argent, número 7, correndo na primeira passada. O Speed em quarto. Com Concrete Rules, correndo em quinto. Lily Scanto em sexto. Bell Lauda vai em sétimo. The Mac and Bullet correndo em oitavo. My Go Bet correndo em nono. Por dentro vai a Juice Wonderful, depois pelo centro da varinda, depois com Pedro Leite, Prancielo, atendo penúltimo, penúltimo Summer, em último corriste, vão pegar na reta oposta, na ponta com Pedro Danil, peso Rod Record, tirou um de lua de vantagem, para La Pelusa, correndo em segundo, Pac em terceiro, Concrete Rules, correndo em quarto, Stella Roche em quinto, The Mac and Bullet em sexto, Belly Laura em sétimo, Little Scandal, correndo em oitavo, Justin Dufu, correndo em nono, depois Miguel Betis, Summer, inglês, Prancielo, Tivarin, que último corriste, na ponta, Newspaper of Record, mantendo um corpo inteiro para a competidora La Pelusa, correndo em segundo, Concrete Rules, passou para a terceira, Packet se atrasou para a quarta, com pequena grande curva na ponta, Newspaper of Record, que ela mantém um corpo inteiro, segunda colocação, já com competidora, Concrete Rules por dentro, passou para a segunda, La Pelusa atrasou para a terceira, Packet aqui para fora, 10 da manhã, corre em quarto, vai sendo tancada pelo Stellar, a gente passou para a quarta, Packet se atrasou para a quinta, depois de Mac and Bullet, Bela Laura, contorna a curva, chegada, entra na reta nova, na ponta, Newspaper of Record, vem de galo, pelo centro, tirando 2, 3 e 4, corre, Concrete Rules, correndo na segunda colocação, Stellar, a gente por dentro, tomou a segunda, Concrete Rules atrasou para a terceira, La Pelusa corre em quarta, pela The Mac and Bullet, que passou para a quarta e na ponta com Pedro da Newspapers of Record, tem vários corpos de vantagem, sempre a galope, meia dúzia da manda vários corpos de vantagem, com Irado Ortiz Júnior do Doce de galope, impressionante vitória, cruza uma faixa final. E para fora, isso que correu na última colocação passou para a segunda, cenário Argent, Just Wonderful Varenka, The Mac and Bullet, Bela Laura, vitória esmagadora, hein? Como corre essa potranca, Newspaper of Record, pode estar nascendo uma estrela, hein? Que vitória maiúscula. Fêmea Castanha 2 anos da Irlanda. Lope de Vegana, Sanders Time per Holy Roman Emperor. Criação de Times of Regan, LTD. Uma propriedade de Clara Vicker Stables. Trabalhando para Chad Brown. Joaquim Irado Ortiz Júnior, tempo 1039, cravado para os 1.600 metros na grama da milha. Do hipólogo de Churchill Downs, na corrida número 15, Pivotina, e a número 14, Winning Envelope. Vitória realmente maiúscula, a galope, de ponta a ponta, a melhor do Newspaper of Record. Impressionante vitória. Está ali o Irado Ortiz, Chad Brown, vitória merecedora aí, da Protranca, da Clara Vicker Staples. Impressionante vitória. Um abraço a todos, e até a próxima, se Deus quiser.